Hoje eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition Bedrock pra fazer um minigame que vocês tanto gostam, que é tudo que eu desenho eu ganho aqui no Minecraft. E hoje estamos usando a addon de Attack on Titan, galera. Sim, Attack on Titan atualizou ontem e eu tava muito hypado pra essa nova temporada. E eu falei, que tal fazer a série que vocês mais gostam com o anime do momento, que é Attack on Titan. Pra isso eu chamei vários amigos meus pra estar fazendo esse minigame, que primeiramente é o Jake. Fala aí, Jake, você é o melhor construtor, né, cara? Não. Sim, cara. É mentira! E aí, Cris, de boa? Opa, tranquilão, ali já tem o desenho do Jake. Cadê o Brian? O Brian fala que é builder, né, mano? Mas o cara acha que tá no minigame errado, ele entrou no esconde-esconde. Eita. Yeah. Ah, caí da ponte, que droga. Aí, que mano, ponte, de boa? Cara? Você tá maluco? Não era Bad Wars? Não. E falta um, cadê a estrelinha? Cadê a estrelinha? Cadê, cadê, cadê? Oxi, oxi! Yeah, me tem que dar sangue! Oxi! No caso, subterrânea. E Arthur, de boa? Eu tava minerando aqui pra começar as construções, tá, galera? Ah, tá, beleza. Galera, vou explicar como funciona esse minigame. Assim, aqui tem várias coisas que é jogador 1, não... Aqui, ó. Nossa, tem um time A. O que, que o time A tá fazendo aqui, mas beleza, tá. Tem o time A e o time B, porque... É assim, é em duplas, galera. Então, o que você e sua dupla desenhar, vocês ganham pra tá tirando PVP. Ou seja, vocês podem desenhar qualquer coisa da addon, que tudo que você desenhar, você vai tá ganhando. E aqui, galera, que tem o jogador 1, tem o jogador 2, é pra definir quem vai ser os primeiros a tirar PVP. Por exemplo, vai eu e você, Arthur C1, que cai aqui. Você já tá quebrando o mapa. Eu não. Beleza, caiu e o Arthur C1 aqui. Então nós dois é jogador 1, nós temos que tirar o PVP. E jogador 2 contra jogador 2. É praticamente isso pra definir as equipes. E também tem os negócios de escolher família. Não, mas eu e o Crazy no mesmo time é apelação. Ah, eu concordo, cara, mas vamos ver pela sorte. Qual família vocês escolheram? Eu escolhi a Jäger. Então, eu escolhi a Jäger também. Inclusive você nasceu com esse itemzinho aqui? Sim, olha aqui, ó. Agora? Descendente de Ymir. Ah, tá, pensei que eu era especial. Ah, não. Acho que todo mundo nasceu. Beleza, galera, vamos vir aqui. Eu vou ser o primeiro a pegar o papelzinho, não sei se aí. Eu sou jogador 1, vou ser o primeiro a tirar PVP. Quem vai depois? É pra eu pegar esse aqui também? É, todo mundo. Beleza, então. Você é o quê? Eu sou o jogador 1. Jogador 1? É. Então nós já vai tirar PVP, Arthur. Sério? Sim, nós já vai tirar PVP, ó. Vem aqui. Vai, você já, você já tá aí certinho? Deixa eu ver. Tipo, na mão? É, na mão. Ah, tá, entendi. Vai, um, dois, três. E tá valendo a chincha, hein, Arthur? Oxe, o cara... Ixi, ó, o cara colocando bloco pra pegar impulso. Ah, essa addon não tem KB. Caraca. Ué, é ruim. Ô, Arthur, você tá de armadura, você tá de armadura. Não, que ladrão, eu vi agora. Já tira essa roupa, tira essa roupa. Mentira, hein, mentira, hein. Não, você tá de armadura. Tá. Oxi, eu falando, o cara não toma KB, não tô, tá tomando dano, esse cara aí tá não, roubando. Não, mas KB não toma mesmo não, assim. Não, eu tô ligado, KB não toma, é da addon. Ih, você tava roubando, Arthur, é a armadura. Você não tá tomando KB, você não tá. Oh. Não tá, ó, tem. Ih, então tá, calma aí, tá. E agora? Vamos ver. É, continua sem KB. Ah, é, Crazy, você tá roubando. Fazer o que, Arthur? Só chora, só lamenta, vai, um... Dois, três e valendo. Vamos, Arthurzinho. Eu só quero recuperar minha vida porque o JM fez o favor de me dar um tapa. Caraca, JM, você já tá assim, velho. Vamos, Arthur. Eu tô com 19 de vida, agora tô com 20, você. 20, 20, beleza, 20. Vai. É, já era, acho que não vai dar não, Arthurzinho. É. É, não deu. Então, beleza, agora é JM... Ô, Arthur! Agora é JM e Jake no Clube da Luta. Vamos lá, rapaziada. Um... 2, 3 e valendo, vai. Mano, o Jake é o cara mais doido do PVP, se liga, Arthur. Não, o JM tá achando que tá jogando Skywars. Ele vai perder só porque foi colocar bloco, velho. O JM tá batendo onde, velho? Mano, batendo olha, bloco, olha isso. Nossa, JM, tu entregou, velho. Tu entregou. Não, o JM... Ah, vou morrer. Óbvio que vai morrer, você entregou tudo, JM. Beleza? É, beleza. Então, bom, eu ganhei, eu sou o primeiro, o Jake é o segundo, o Arthur é o terceiro e o JM é o último. Então vamos ver aqui, bem. Eu sou time B. E você aí, Jake, vê lá. Deixa eu ver aqui. Você é time? Sou time B também. Time B? Caraca, então é eu e o Jake, JM e C1. Não, é JM e C1, caraca, então já dividimos aí, galera. Então, só lembrando, vocês vão ter 8 minutos pra desenhar tudo que vocês desenhar da addon, vocês vão ganhar pra tirar o PVP. E é isso, cara, que vença o pior desenho. É. Tem alguma coisa pra falar aí vocês dois? Que vocês já vão perder? Então, primeiramente, assim, eu deixei você ganhar, né? Porque eu sou humilde e tal. E com o JM no time é tipo a menos, tá ligado? É um pouco complicado. Tô louco, JM. Os caras já começam assim. Então bora, Jakeão. Você tá pronto pra ganhar? Claro, mano. Já nasci pronto. Então é isso, rapaziada. Agora é a hora de a gente construir.
Bom, cara, você já sabe o que, que você vai fazer? Já sei já, mano. Vou fazer o Titã Bestial aqui, ó. Bestial? Cara, eu vou fazer o Titã de Ataque Berserk. Você falou que dá pra colocar aqui, né? Assim? Caraca, você transcendeu, velho. Olha isso. Ah, mano. Aprendiz com a... Mano, só que eu tenho que achar uma cor parecida com isso, né, velho? Na real, eu posso fazer... Ah, que massa. Cara, galera, a gente ainda não tá contando tempo, porque estamos conhecendo aqui a Adam, tá ligado? Senão vai perder muito tempo só pra gente conhecer a Adam. Essa Adam aqui eu ainda não joguei, sabia? Não? Não. Você já jogou ela? Já, às vezes, mas tipo, foi mais só pra gravar um vídeo mesmo. Ah, tá, tá ligado. Mas jogar você ainda não jogou, né? Não. Então vamos começar a contar o tempo? Bora. Então vai, ó. Calma aí, quando eu falar valendo, você conta o cronômetro. Um, tá. Dois, três... Valendo, beleza. Tá valendo aí o tempo. Tá valendo o tempo. Fazer aqui. Mano, o pior é que eles têm umas unhas assim, né, velho? Eles têm as unhas, velho. Vou fazer um negócio aqui bem... Ó, já deu 3, 4, 5, aí vem aqui, 6, 7, 8. Beleza. Nossa, velho. Vai ficar da hora, mano. Vai ficar da hora. Sim, espera. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. Mano, depois eu vou fazendo os detalhes vermelhos depois, tá ligado? Porque sim. O meu titã tem os detalhes vermelhos. Aí eu vou fazer depois esses detalhes vermelhos. Nossa, eles já se transformaram em titã. Eu acho que eles não devem ter usado a estratégia que você falou. Você ouviu o barulho? Sim. Não ouvi. Barulho desativado aqui. Eu ouvi o barulho de titã. Deixa eu ver aqui. Tá. Mano, eu preciso copiar um pouquinho do seu caso que eu não sei construir, mano. De boa. Aqui pra fazer só um efeitozinho 3D, tá ligado? Aqui, galera. Pronto. Feito 3D. Nossa, o osso vai ser o abdômen, galera. Eu sempre me perco nesses abdômen, velho. Mas beleza. Um. Dois. Vou fazer em pixel mesmo, cara. Vai ser bem melhor. Cara, eu fiz um abdômen, eu acho que legal aqui. Nossa, ficou show, ficou show. Ficou show, ficou parecendo um sorrisinho, mas ficou show. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nice. Mano, tá ficando muito da hora, velho. Falta quanto tempo aí, Dicão? Olha, já passou 6 minutos. Não, 2 minutos. 6? É, tá... Nossa, falar 6 minutos, velho, né? Tá lascado, não fiz nada. Beleza. Falta 6. Mas o titã vai ficar magrelinho, meu. Sabe uma coisa que dá pra fazer também? Que a gente vacilou, só que agora que eu já comecei, eu não vou parar pra fazer? O ícone. Qual? Nossa, mano. Porque seria muito mais... Ia ser muito mais fácil. A gente ia transcender se fizesse o ícone. Certo, cara. Beleza. Mano, aqui o S. Eu vou tirar mais um pouco, senão o titã vai ficar muito alto. Pronto. Tudo bem que o titã é alto, mas não tão alto assim, tá ligado? Beleza. Uma coisa aqui. Ah, o titã tá ficando da hora. Ah, os detalhes vermelhos ficam aqui no peito, tipo, assim, ó. O negócio aqui é... Nossa, olha que massa, tô fazendo os detalhes em vermelho, beleza. Já vou puxar a cabeça do bicho aqui, véi. Boa. Mano, vai ficar massa. Isso vai ficar muito massa. Mano, bom, velho. Vai ficar muito massa, meu, velho. Pronto. Praticamente assim, né, o sorriso dele. Se não for, vai ficar. É. Na real, o sorriso desse meu bicho é diferente. Ele é assim, ó. Caraca, velho. Tá, já vou fazer o braço aqui, mano. É, eu fiz um sorriso meio doido, mas já que é assim, eu vou deixar assim mesmo. Beleza, dois... Três... Mano, eu sei que o olho... Mano, será que... Aqui tá branco, mas não, eu vou fazer o olho azul. É o quê, Jake? Será que o Titã Bestial, né?
forte. 2, 3, 4, 5, 6. Não, deve ser. 6, 7, 8. Cinco. Pô, é o bestial, cara. Se o bestial não for forte, mano. Pô, é o bestial. Tá. Quanto tempo aí? Aí tem cabelo. Falta 4 minutos. Ah, dá tempo. Dá muito tempo. Beleza. Eu tô fazendo um cabelo aqui, galera, que eu acho que seja parecido, tá ligado? Eu não sei se vai ficar parecido, mas é o que eu acho que seja parecido. Bom, fechei 8. Tá, aqui, vamos fechar. Ai, droga. Aqui assim. Beleza. Mano, já que ninguém vai olhar aqui, dá pra logo fazer assim. Beleza. Completa assim. Mano, tá fechando, tá fechando. Tá fechando legal. Vai faltar só os braços do meu. Sim. O meu acho que também, velho. Nice. Mano, será que o dos caras vai ficar bonito? Será, velho? Tomara que não, né, mano? Tomara que não, velho. Mano, eu vou dar muita risada, dependendo de como vai ser. Beleza. Vai, 1, 2, 3, 4. Mano, é até aqui. Eu vou fazer depois um. Eu vou fazer meio que um braço esticado pra como se ele estivesse lutando, tá ligado? Vai ficar muito massa. Se der tempo, né? Falta quanto tempo aí? Mano, falta 3 minutos. É. Falta 3. É, 3 minutos. Ah, então tá safe. Aqui esses negócios vermelhos. Nossa, olha o meu titã bestial, fiz errado aqui, velho. Como é? Por que você fez errado? Sim. Como assim? Nossa, eu cara. O olho dele vai ficar torto, mas tá de boa. Deixa não é nada. Aí, ó. Os detalhes em vermelho. Ah, vou crer. No, ó, eu tô falando, cara, que... Mano, olha o meu, mano. Olha o meu, velho. Olha, o Tita Bestial ficou muito bom, velho. Não, vou ter que dar um nele aqui, porque não tem como. Mano, olha o meu, velho. Nossa, o meu tá muito... Mano, nossa, velho. Tá, beleza. Tá. O sorrisinho do meu, ó. Só, Cris. Mano, eu vou fazer que o meu ainda vai estar com aquela... Com a mão endurecida, tá ligado? 1, 2, 3. Ah, sim. Aqui, ó. Opa. 1, 2. Porque isso aqui é a mão endurecida. Vai ser a mão endurecida. Ainda vou fazer as garras da mão endurecida. Nossa, velho. Galera, mano, é que eu nunca desenhei nada. Eu nunca fiz nada sobre Attack on Titan, tá ligado? Então, tipo, vai estar bem ruim o meu desenho, velho. Tipo, bem ruim mesmo. Eu nunca fiz nada sobre Attack on Titan. O meu tá ruim, Chris. Olha o meu, pô. Cara. O meu? Velho, olha isso daqui. Nossa. Se duvidar, o meu titã vai ficar sem um braço. Nossa, Crazy. Falta 45 segundos. 45 segundos? Ah, tá certo. Meu titã vai ficar sem um braço. Sem braço? Sei lá, dá uma pressadinha aí, velho. Nossa. Tá, agarra aqui. Agarra aqui. Beleza, vamos fazer assim aqui. Quanto tempo aí falta? Falta 20 segundos. Tá, não vai conseguir, velho. Ah, você vai conseguir sim, pô. Será? Vai. Quanto tempo? Falta 20... É, falta 9. Nossa, puxa mais um bloco aqui, ó. Calma. Só vai falando. 7, acabou? Acabou. Tá, vamos olhar nossas desses, meu Deus do céu. Olha o seu mamaco. Nossa, velho! Oh, deixa... Daqui eu já tô vendo os desenhos dos caras. E, cara, pra ser sincero, ficou muito ruim, velho. Que isso? Tá não, muito não, ruim não, o desenho dos caras. Isso aí foi o desenho do JTM. Que é isso aqui, velho? Que é isso não. aqui? Meu JTM fez isso aí, velho. Ele disse que era pra ser um martelo de guerra, tá ligado? Isso aqui é um escudo, é? O escudo da Shield? Era o ícone. Nossa. Ele disse que era o ícone do martelo de guerra. É, você fez, eu vi que o Arthur foi esperto, Arthur. Você fez o ícone, mano. Nossa, esse nariz! É. Nesse nariz aqui, o cara é o Pinóquio, mano.
Não, ah, pô, você porque... tá cego, não, nariz, não, não pode quebrar o desenho, já tem medo. Do jeito que acabou aí, ó. Pinóquio aí, ó. Agora é o seguinte, comparado. Esse daqui é o desenho do JM e aquele ali é o meu. É sério? É. Tá, eu vou dar a nota desse daqui. Ó, esse aqui eu fiz com a intenção de ser um Amor Goose de Attack on Titan, entendeu? Beleza, esse aqui vai ser um mano, um 4.5 esse daqui, velho. Não, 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 tem que ser um 10, né? Porque não. A ideia, ó, você pensar na ideia, tá parecido. A ideia, mas e na execução? Então, na execução também, pensei em Amor Goose de Attack on Titan, sem pensar nisso. 4.5. Vai, você, o Jake, qual nota você dá pra esse desenho aí? Meu Deus. Não, 10. Fiz o martelo que eu gostei, viu? Vou dar até. Vou dar um 7. Nossa, 7? Nice. Agora, pra esse daqui do JM, mano, eu ia dar um 8, mano. Só não vou dar um 8 porque tem esse nariz, velho. Mas 7.5 esse daqui, velho. Ficou eu bonito, velho. Só por conta do nariz. Mano, é, o ícone ficou bom, velho. Não, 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 mas você pensar bem, se o Lambolusco virasse o Titanossauro, seria assim. Não, sim. Agora vem cá, vem ver o nosso desenho aqui. Cara, vocês, o JM foi esperto, ele garantiu e fez o ícone, tá ligado? Que é o simples. É o fácil e o simples. A gente, mano... Já dali já dá pra ver. Meu Deus, velho, olha os dois. Eu fiz o ícone e o negocinho também. Você tá seguindo aqui? Tô. Olha aqui. Olha aqui. O bichão tá com a cabeça torta. Esse bichão aqui, ele levantou do livro, né? Ele tem dois caras, cabeça pra fora. Só nariz à frente, só. Ai, velho. Agora eu tô na dúvida de qual a frente e qual atrás do bichão, tá ligado? Qual a nota aí, vocês dão pro bichão, rapaziada? Três. Três também. Três. E aqui, esse daqui é o Titã de Ataque Berserker. Qual a nota que vocês dão pra ele, mano? 4. Nossa, foi eu que fiz, ficou bonitinho, os detalhes vermelhos ainda, mano. Crazy, crazy, eu te mando a real. Se tivesse feito certinho aqui, ia ficar melhor, hein? É que não deu tempo pra arrumar. Ó, pera aí. Esse aqui era pra ser o Chan, ó. Se liga aqui, ó. Que isso? Ah, 6,5, crazy. Sentido, aí, fez sentido. O que que é isso? Ué, fogo, é ele pegou fogo. Não, mas... Fogo! Poxa. O fogo que ele chamou do Berserk, velho. Ah, aqui, eu esqueci desse detalhe. Putz, é isso daqui. É mesmo, olha o fogo aqui no ombro, ó. Então. Caraca, eu não vi. Mas bom, rapaziada, a gente já apresentou os desenhos. Agora vai ser a hora que o filho chora e a mãe não vê. Que é a hora do PVP. Mas antes de tudo, vocês comentem aí qual desenho vocês mais gostaram. Se foi o Titã de Ataque Berserk. Se foi o Bestial, se foi o Martelo de Guerra. Ou o íconezinho do Titã Colossal. E agora é a hora do PVP. Eu percebi que geral fez só Titã, né? Ninguém fez bagulho de Akeman, Não, eu fiz aqui, ó. De endurecer. Aqui, ó, a mão. Branca? Tá. É de endurecer. O meu Titã também tava endurecido, o corpo inteiro dele. Mas é isso, Arthur. Vamos pro PVP, que agora vocês vão tomar um pau. Bom, você já tá com as suas coisas aí, Jake? Eu tô com as minhas. E vocês aí? C1. Eu já peguei minha coisinha aqui. Então vai. Cadê vocês? Não se transforma perto do Naruto, não, senão vocês vão explodir tudo aí, cadê? Beleza, tô aqui. Quem explodiu o Naruto tá automaticamente desclassificado. Então vai. Cara, eu quero ver a transformação de vocês. Eu quero ver a transformação do Colossal. Mas pronto, virei um Titã. Beleza. Deixa eu ver. Cadê o Colossal? Acho que ele amarelou, mano. É igual o Hulk agora no Vingadores, tá ligado? É, vai. Viu o Berserk aqui. Vai, Colossal. Vou virar o Bestial. Nossa, o Colossal. Não valeu. É, o Chris aqui veio. Não, eu vou ficar por último. Quero ficar por último. Não. Mostra aí, Jake. É do Jake. Nossa, nice. Cadê o seu? Se liga. Olha pra trás do bestial. Do JTM, na real. Colossal. Tô olhando. Tão olhando? Aham. Vem pra trás dele, tipo, a gente tem uma árvorezinha. Calma. Ah, uma árvorezinha na frente dele. Tô vendo aqui. Então, agora, olha em reto. Nossa! Ah, você vai usar o martelão, véi? Eu vou. Ih, que roubado, véi. Quê? Eu desenho o martelo também? Então vai, um. Ah, é, você desenhou o martelo, né? Calma aí. Então. Uhum. Ah, também tô com endurecimento aqui. Pronto. Ixi! Ô, Crazy. Mas eu logo me transformei. Crazy. Oi. Crazy, eu não. Pedra, né? Não, você não desenhou a pedra, então vai. Um, dois, três e tá valendo a chincha. Nossa, véi. Eu tô vendo que eu vou tomar um pau, que eu já tô indo logo pra cima do bicho, que vai me dar muito de dano.
Nossa, você me dá muito dano. Iiii! Nossa, e o Jake já foi. Pô, é. eu não sei jogar isso, velho. Calma aí, só uma dúvida. Pera aí. Ô, Jake, você tá aqui na frente, deixa eu testar uma paradinha. Nossa. Nossa, mano. JM, você tira 70 de vida. Você toma dano? Nossa, você toma dano, JM? Não. Tá bastante dano. Você não toma dano, JM? Nenhum dano. Nenhum? Dá uns 20. Agora eu tô tomando. Nossa. Nossa, não dá. Nossa, o Colossal é muito roubado. Meu Deus, os caras destruíram o lobby. Que isso? Nossa! Não, pra você entender, eu te dei uns 30 tapas, se liga. Eu te dei uns 30 tapas, você não tomou dano, você me deu 2. Ó, se liga. Não, eu tô tomando dano, mas... É 10 de dano. Não, você me deu 3 tapas e eu morri. Ai. Aí, ó. Ô, Sion, tá dando em você. Ah, acho que é porque o meu é mais forte, ó, se liga. Ó, me dá uns 3 tapas aí pra você ver. 1, 2, 3. É porque o meu titã é mais forte, meu titã é muito mais forte. Quanto de dano tem você? Deixa eu ver, você dá 2 de dano. Você me dá 10 de dano, tá ligado? Nossa. Pedra e a pedra. Nossa, dá muito dano, meu Deus do céu. Não, isso mas... aqui quando dá dano. Não, não faz isso não! Meu Deus, os caras estão acabando com o mapa, mano. Rapaziada, é bom acabar com o vídeo antes que eles acabem com o mapa. Mas, rapaziada, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei, beleza? Que isso daí ajuda a estar fazendo cada vez mais vídeos dessa série. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho. Eu posto 3 vídeos por dia, 12h, 15h, 18h. E, rapaziada, comenta o próximo anime que vocês queiram que eu tenha fazendo aí, esteja fazendo esse minigame. E comenta quem ganhou também, beleza, rapaziada? Tamo junto, um forte abraço, valeu, falou e tchau. Fui, rapaziada, até o próximo vídeo, é nóis!